Equipe gestora: Nigel Lima de Souza, James Lobo de Oliveira Lima, Luiz Evangelista Ramos e Alan Mac Limeira. Projetos desenvolvidos, ações sociais como entrega de mantimentos, fraldas, brinquedos, alimentos e sopão nos bairros carentes de Caxias. Clube do Fusca. No Clube do Fusca, nós registramos a Kombi Home Car. É uma casa dentro dessa Kombi? É uma casa?